could own a bear. Your teddy bear. Put a chain around my neck and leave me anywhere. Oh, let me be. Oh, let it be. Oh, teddy bear. Oh, let me be. Oh, let it be. Your teddy bear. I just wanna be your. Júlia ganhou esse TED, né? Corações Generosos, da Zani Arte Voluntariado. É, você pode fazer a manta, 70 pontos na agulha e 4 carreiras, ou de crochê, como preferir. É importante essa manta para que dê o formato do pescoço. Então observe aqui, a Ana Júlia vai segurar o docinho. Esse é o nome que a Ana Júlia deu para o TED que ela ganhou. Então nós vamos dar uma forma especial no pescoço do docinho, ó. Pode fazer com 70 pontos, com 80, maior ou menor. Agora vamos dar um nozinho para a criança não desamarrar. E tá pronto. Aqui vocês observam que nós colocamos neste aqui, não tem sainha. E aqui nós fizemos de crochê uma sainha para que ele fique de menina. Ó. E a outro formato é o nosso Papai Noel, que também pode ser feito uma criação do que quiser, para presentear quem você quiser. Aqui nós temos uma touca feita também de tricô, um pompom, também enrolando nos próprios dedos para fazer o pompom. E aí nós temos então os dois testes, um com o olhinho preto e o outro com o olhinho azul. Então, sucesso para vocês!